à vista ou parcelado. Pro dia a dia, o momento especial. Para você ou para sua empresa. No Brasil ou no exterior. Quando passa o cartão Sicredi, muita coisa passa do cartão para você. Sempre que você usa, fortalece sua cooperativa e sua região. Cartões Sicredi, uma linha completa que coopera com você. Sicredi, gente que coopera cresce. O Instituto União estreou no último domingo na Copa Centro-Sul de Futsal, na categoria Sub-17. Os jogos antecederam a semifinal da Copa União e fecharam com um empate e uma derrota para os tapenses. Estamos aqui com o Manuel William, dirigente e também treinador da equipe do Instituto União. Manuel, a tua equipe estreou hoje na Copa Centro-Sul de Futsal, categoria até Sub-17. Um empate e uma derrota. O que aconteceu nessa noite aí, Manuel? A nossa característica, o nosso time é bem técnico, um time bem calmo. E normalmente quando a gente joga em casa, o pessoal se dispersa, é mais pela torcida. Então normalmente a gente sempre joga bem fora. Aí em casa a gente não conseguiu ter um bom resultado, o time estava bem nervoso. Mas é estreia na competição também, os guris não conseguiram desenvolver um bom futebol e correr atrás da classificação agora. Não tem nada perdido, o primeiro jogo é recém, então é trabalhar. E onde é que a equipe de Taps joga na próxima rodada? A gente joga em casa, a outra rodada vai ser em casa também contra a seleção de Camacuã.